Fala aí galera do YouTube, bora pra mais um vídeo aí no canal. Tô falando baixinho porque são 10h26. Tô aqui ajudando um amigo, Cauri Henrique, aí do grupo da Virago. Aparentemente o tensionador da corrente de comando dele tá com problema, porque a corrente dele dava com uma folga grande. Aí eu tirei aqui os dois parafusos, né? Pra quem não sabe, isso aqui é só uma tampa de inspeção, sacudindo ela aqui, ó, devagarzinho. Você tem acesso a engrenagem aqui do comando de válvulas e a corrente. E aí eu tava mostrando para ele aqui que a minha corrente tá bem, né? Ela tá bem. Ó, você pega aqui e mexe, ó, ela tem pouquíssima folga. Ela nem mexe aqui na parte de cima, né? E ele tava fazendo. Ó, aqui mexe só um pouquinho. Ó, essa é a folga que tem. E aí ele mostrou o vídeo da dele que tá com uma folga bem grande, né? E aí, o que eu vou fazer aqui agora? Minha ideia é que eu vou tirar o tensionador aqui para mostrar para ele como é que faz a remoção e qual é o processo para recolocar. Então aqui, galera, o primeiro passo, pegar uma chavinha 10. Tem até bastante espaço aqui, né? Eu já dei uma quebrada aqui, geralmente não fica muito apertado. Solta aqui a tampinha da mola. Solta os dois parafusos, eu vou soltar aqui agora os dois parafusos. E aí mostro a remoção. Então, galera, como eu não gosto de sofrer, eu pego aqui peguei uma chavinha Allen grande, que é mais fácil, tá vendo? Sem estresse. Se fosse a curtinha, ia ser bem pior. Eu tenho essa grande aqui, foi baratinha, acho que foi R$ 4. Aí eu vou soltar os dois, vou soltar o de cima aqui. A posição não é muito das melhores, não. E aqui, ó, se eu for fazer força aqui, ó, vai bater no parafuso. Eu vou ter que engatar ele mais pra cima. Soltei. Como fui eu que coloquei isso aqui, tá bem tranquilo, tá? Mas pode estar bem mais apertado. Aí agora eu vou remover a tampa de cima e vou remover os parafusos. Aí aqui com a tampa solta, né? Tem que tomar cuidado, só que a mola aqui, ela tá pressionando isso aqui pra fora. Vou manter aqui segurando aqui pra. Ó, pronto. Tá, a mola tá vindo aqui, ó. Aí qual é a questão? Nesse momento, você não pode movimentar a moto, principalmente engatada, porque a corrente agora tá frouxa. Quer dizer, ela não tá frouxa porque o acionador tem uma catraca. Então ele tá preso ainda aqui na posição que ele tava. Na hora de recolocar, é bem importante ele tá sempre retraído e você vai colocar a mola depois, né? Aí você puxa, removeu. Aqui tem um O-ring, cuidado para não perder ele. E agora eu vou soltar os dois parafusos e vou puxar aqui para fora. Aí no momento que a tampa com a mola está removida, você soltar os parafusos do tensionador aqui é bem tranquilo, porque não tem nenhuma pressão tentando cuspir ele para fora, né? Muita gente só tira os dois parafusos e quer puxar ele, vai ter a pressão da mola empurrando o tensionador e aí isso aí atrapalha a tirar ele do lugar. Aí eu vou tirar aqui o outro lado. Eu vou pular essa parte e a gente. Aí galera, já terminei aqui de tirar. Ó, ele já quer cair do lugar aqui, ó. Pronto. A junta desse meu tensionador, ela tá ruinzinha. Mas quando eu apertei ele, dei um apertinho a mais, ele não estava mais vazando. Mas o ideal é trocar. Inclusive eu tenho uma junta nova para colocar aí. Aí aqui, ó. Agora eu vou mostrar para vocês lá na bancada como é que a gente verifica se o funcionamento dele tá normal. Aí, galera, só para mostrar aqui, ó, a corrente perdeu completamente a tensão que ela tinha. Ela tá totalmente solta aqui. Então você tem que tomar muito cuidado para não mexer nela, não mexer na moto, né? Não deixar esse conjunto mexer para não pular nenhum dente. Eu não vou nem encostar aqui mais só para mostrar para vocês, né? Então, galera, parece que é uma peça complicada e tal, mas é muito simples, na verdade. Por exemplo, aqui ele está na metade do curso dele, né? Tava mais ou menos aqui quando eu removi, eu já brinquei um pouquinho com ele. E aí, como é que você sabe se está funcionando bem? Aqui tem uma catraca, né? Ele tem vários dentinhos ali em cima e aqui uma trava, né? Então, o funcionamento correto dele é qual? A mola está aqui dentro, né? Aí o que eu vou fazer? Eu vou empurrar aqui a tampa, ó, conforme a mola, só com a própria pressão da mola, ó, agora ela tá lá dentro.
Vocês viram que ele empurrou o tensionador todo para fora. E aí, ó, a catraca não pode, de maneira nenhuma, conforme eu aperto isso aqui para dentro, ela não pode voltar. O que que pode acontecer? Se por acaso essa catraca der defeito, ele não vai conseguir manter a tensão da sua corrente de comando, né? E aí, como é que você testa se está tudo ok aqui, né? Isso aqui é só manualmente para você poder fazer a instalação, né? Você aperta aqui em cima e empurra ele para dentro. Eu não vou conseguir fazer isso com a mão só. Consegui. E aí, para instalar, como é que você faz? Você primeiro retrai ele totalmente para dentro. Você vai prender ele na moto assim, né? Você vai prender ele aí na moto dessa forma, apertar os dois parafusos. Depois, com ele no lugar e os dois parafusos apertados, é que você vai colocar a mola para ele estender lá dentro e apertar a tampa. E aí dá o torque da tampa, que é bem tranquilo, é só 10 milímetros, então é um torque bem pequeno aqui, e os dois parafusinhos Allen aqui do lado. Então, processo de instalação. Com ele retraído assim, eu vou colocar ele no lugar, e aí quando eu colocar de volta a mola até o final, né? Quando a própria pressão da mola tem que trazer a catraca toda para fora. Esse é o funcionamento normal dele. Eu botei zero pressão aqui, foi só a pressão da própria mola, né? E é isso aí, galera. Vamos reinstalar ele lá. Aqui, galera, ó, dá para ver a guia lá no fundo, onde pega o tensionador, a guia plástica, né? Um aviso. Por que que às vezes, num serviço mal feito, né, acaba destruindo o motor de alguém? Porque se você tentar colocar ele no lugar, né, vamos dizer que eu tente colocar ele no lugar do jeito que ele está ali, ó, né, ele está totalmente para fora. Ou mesmo que não estivesse totalmente para fora, que ele estivesse parcialmente para fora. Aqui, ó, ele já está batendo na guia. Ó, aqui ele está batendo na guia já. Tem, sei lá, tem quase um centímetro ali, talvez 5 milímetros. Se você botar ele no lugar aqui e simplesmente apertar com tudo os parafusos, ele vai botar uma tensão absurda na corrente de comando e vai acabar com a sua corrente de comando, vai acabar com o tensionador, com a guia, vai estourar tudo. Então, lembrar de, na hora da instalação, a gente vai ter que pegar ele aqui, apertar a trava e botar ele totalmente retraído no lugar. Esse é o correto. Você vai ver que os parafusos só saíram de um jeito, eu tive que girar ele aqui. Beleza, galera? E aí agora é muito simples, eu vou colocar os dois parafusos laterais, vou apertar até o final, e aí eu coloco a mola e deixo ela retrair naturalmente, né? Como a moto não está em movimento, né, possivelmente não vai estender tudo como deveria estender. A gente, tipo, não vai ouvir o barulho dele estendendo tanto aqui. Mas conforme a moto anda e as coisas vão vibrando lá dentro, o tensionador vai vibrando com a corrente, cada dente da catraca que for para frente, ele não volta mais. Então ele vai acabar se ajustando à pressão correta. Ele já vai estender bastante, né, até ele encostar lá no tensionador, vai empurrar um pouquinho, e aí conforme você for andando, ele auto-ajusta, né, que é justamente o ajustador automático. Eu vou colocar aqui os dois parafusos e a molinha. Então, galera, já coloquei os dois parafusos no lugar ali. Já dei um apertinho, não vou dar um torque correto, porque a moto tá parada, depois eu vou ter que mexer aqui de novo, quero trocar essa junta. E aí agora é só colocar o parafuso com a molinha. Ó, vocês estão escutando a catraca? Ó. Pronto. Agora a catraca já tá encostando no tensionador lá. Aí agora é só colocar aqui o... Então, galera, tá aqui, eu já recoloquei o ringue ali, já dei umas primeiras giradas aqui e pronto, tá aí reinstalado. Como trocar o tensionador da corrente de comando? Vocês escutaram a catraca? Se a gente for ver aqui agora, ó, já tá com uma resistênciazinha. Não é, ó, não é aquela, ó, já aqui já tá bem legal. Não é aquela mesma pressão que tava antes, né? Isso aí, ele só vai pegar aquela mesma pressão conforme for girando o conjunto e a catraca, a mola vai continuar expandindo aquela catraca para dentro, né? Mas do jeito que já tá aqui, já não vai pular dente, que é isso que importa. E aí, conforme o motor ligar e a corrente ficar tremendo, ela vai se autoajustar. Beleza? Galera, um lembrete aí, tanto esse parafuso quanto esses dois parafusos, o torque é muito pequeno. Esses dois aqui, acho que pegam até mais torque do que esse aqui.
Que vocês viram que a rosca é no próprio tensionador, então não pode forçar isso aqui. Beleza, galera? Vê aí no manual de serviço o valor dos torques. Eu não vou torquear agora porque eu não vou usar o torquímetro, tenho que mexer nessa junta. Beleza? Mas cuidado aí na hora de apertar. Aproveitar para agradecer aí ao Cauri e Henrique, que eu já estava querendo fazer esse vídeo aí há um tempo. Não tinha um motivo bom para mexer nisso aqui de novo. Beleza? Aí eu vou só fechar essa tampinha aqui, mas vou encerrando o vídeo por aqui. Fica aí como trocar o tensionador da corrente de comando da Virago 250. Um abraço e até o próximo vídeo.